O governo federal prorrogou até o fim deste mês a medida que proíbe a interrupção de benefícios por falta da prova de vida, viu? Mas a partir de novembro, o INSS poderá suspender as aposentadorias. Quem tem as informações agora é a Tati Simon. A medida do governo que proíbe o corte do benefício, caso o aposentado não realize a prova de vida durante a pandemia, vai até o final do mês. Anteriormente, o governo havia estendido até o final de outubro a suspensão da obrigatoriedade do procedimento feito todo ano pelo aposentado. Esta outra medida proíbe que o banco ou o INSS suspenda o pagamento do benefício caso o aposentado ainda não tenha se manifestado. A decisão vale tanto para quem mora no Brasil quanto no exterior. Na prática, a partir do próximo mês, a prova de vida voltará a ser obrigatória e o INSS poderá suspender o pagamento de quem não fizer o procedimento. A prova de vida é feita na agência bancária onde o aposentado recebe o benefício. Durante a pandemia, o procedimento foi suspenso devido ao risco de contaminação em pessoas do grupo de risco, como idosos e deficientes.